E aí, meu povo, tudo bem? Espero que vocês estejam se cuidando, né? Nesse caso no qual estamos passando, qual estamos enfrentando, né? Devido a essa pandemia, né, que tem nos deixado em casa, né? Evitando com que nós tenhamos aula de forma presencial, né? Onde nós passamos praticamente todo o ano de 2020 de forma remota, né? Iniciamos 2021, certo? De forma presencial, mas em decorrência desse aumento de casos em nosso estado, a gente foi obrigado a passar um período, a passarmos um período. Pelo menos por enquanto, sem ir para a escola, né? Sem termos aula de forma presencial, ok? Crianças, seguinte, meu ponto eletrônico acabou de me informar que vocês receberam um livro de inglês. Certo? Eles falaram que vocês receberam um livro. Certo? Então, nós vamos começar a trabalhar o livro com vocês. Mas, primeiro, antes de discutir com vocês sobre o material, certo? Eu queria fazer algumas ponderações, algumas observações, certo? Eu gostaria de solicitar, certo? E gostaria de pedir também a colaboração dos pais de vocês, caso também eles estejam vendo, certo? Que, ao responder as questões, tá? Vocês evitassem, certo? De responder no livro, de riscar o livro, certo? E ao responder as questões, respondessem no caderninho, como tá o meu aqui, ó. Que é o meu caderninho, tá? Que eu peguei aqui agora, aqui do lado, certo? Por que isso? Porque é o seguinte: esse material ele vai ser utilizado por outras crianças, certo? Os meninos que virão do segundo ano. No próximo ano eles vão utilizar, certo? Então, ao evitar de riscar o material, você estará colaborando com o aprendizado das crianças que virão do segundo ano no próximo ano, certo? Que estarão no segundo ano, na verdade, no próximo ano. A mesma coisa acontece, por exemplo, com os meninos que estão no quarto ano, certo? Foi solicitado que eles evitassem o máximo possível riscar o livro. Por quê? Porque quando vocês estiverem no quarto, certo? No quarto ano, certo? Vocês também terão um livro sem risco. E facilitará o aprendizado de vocês no ano seguinte. Tudo bem? Tranquilo? Então, gostaria dessa colaboração de vocês, tá bom? Se puder, responda no livro. Responda no caderno, tá bom? É porque eu tô olhando aqui, porque eu tô abrindo aqui o material de vocês, que deu um errinho aqui no meu aparelho, para poder apresentar para vocês algumas coisinhas. Mas olha só. Eu vou dar um zoom aqui, vamos iniciar, tá? Se vocês observarem no material de vocês, seria página 8. 8. Tá bom? Page 8. Tá? Nós temos aqui a Toy Store. Certo? Fun. Tá? Se vocês observarem isso aqui, o que é isso? Tá? Que ambiente é esse aqui? Ó, me falaram aqui. Certo? Tio, é uma loja de brinquedos, né? Isso mesmo. Loja de brinquedos, a Toy Story, como o próprio nome do título do capítulo está tratando aí, a Toy Store. Certo? Que mais que vocês conseguem observar aí? Ah, tio, eu estou observando aí uma criança, né? Ele está falando algumas coisas. Tem um rapaz aí onde aparentemente é um vendedor. Certo? É porque estão falando aqui no meu ponto eletrônico aí que vocês estão pronunciando aí, tá vindo aqui de forma automática para mim, certo? Mas enfim,
É uma loja de brinquedos, perfeito, né? Onde onde temos aí vários brinquedos na loja, aparentemente um vendedor, certo? E eles estão conversando alguma coisa, né? Isso mesmo, pessoal, eles estão conversando alguma coisa. Que coisas são essas que eles estão conversando? É o que a gente vai descobrir já já, tá bom? Então, o que que acontece? Nós vamos ouvir, certo? Esse áudio, tá? Nós vamos ouvir esse áudio, tá? Eu gostaria que vocês, ao ouvir o áudio, tá, tentassem repetir. Vou dar um zoom aqui, certo? Que é justamente o que ele fala aqui, ó. Look, listen and say. Tio, o que que significa isso? Look, look, olhe, certo? Listen, listen, escute, certo? And say, say é fale, certo? Tudo bem? Vamos lá. Eu vou colocar o áudio. Primeiro eu vou ler para vocês, depois eu coloco o áudio, certo? E ao colocar o áudio, tá? Gostaria que vocês repetissem, fossem repetindo junto comigo, tá bom? Ele diz: Excuse me, what's this? Tente pronunciar isso daí, tá? E ele fala: It's a spinning top. Ok? How do you spell that, please? S-P-I-N-N-I-N-G-T-O-P. Alright? Beatriz, agora eu vou colocar o óculos, tá bom? Beatriz. Unit 1, Activity 1. Look, listen and say. Excuse me, what's this? It's a spinning top. How do you spell that, please? S-P-I-N-N-I-N-G-T-O-P. Very nice. Então, certo? Gostaria que vocês repetissem essas frases ao assistir esta videoaula. Tá bom? Agora, certo? Nós vamos aqui para a segunda questão do nosso material. Ele diz: listen and say. Certo? Você observar aí, nós temos o alfabeto. Certo? Ele vai pronunciar todas as letras do alfabeto e eu gostaria que vocês acompanhassem. Alright? Vamos lá. Pay attention. Activity 2. Listen and say. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Very nice, very nice. Certo? Tô ouvindo aqui vocês falando aqui pelo meu ponto eletrônico. À medida que o áudio ia saindo, alguns de vocês iam repetindo, eu tava ouvindo aqui no meu ponto eletrônico. Tá bom? Crianças, agora o que que nós vamos fazer? Certo? Ouvimos as letras do alfabeto. Agora nós vamos responder aqui a terceira questão. Tá bom? Pay attention. Atenção, tá? Ele diz aqui, ó, complete the words, certo? Complete the words, certo? Nesse que você vai completar, o que é que você vai fazer, tá? Você observa aqui que nós temos aqui do item A ao item E, certo? Aí nós temos aqui iniciando cada letrinha dessa. P, D, C, G, S. Bom, você vai precisar completar com o nome de brinquedos em inglês, tá bom? Em inglês. Só que esses brinquedos são os brinquedos que aparecem aqui, ó. Deixa eu diminuir o zoom. São brinquedos que aparecem aqui nesta imagem, tá bom?
Tio, mas eu não lembro o nome de brinquedos, eu não conheço o nome de brinquedos em inglês, certo? Aí vai ficar a observação para você pesquisar. Tudo bem? Tranquilo, pessoal? Posso contar aí com vocês para poder fazer essas questõezinhas? Ok? Certo. Agora, tá? Para a gente poder finalizar, né? Que eu espero que vocês estejam respondendo essa questão. Eu gostaria que vocês colocassem no material de vocês na page 97. 97, pessoal, 97. Ok? Quando você colocar aqui na página 97, tá? Lembrando, respondam no caderno, tá bom? Por favor. Ele diz aqui, ó, complete the sentence, certo? Aí ele coloca aí, certo? As letras do alfabeto e você vai precisar completar essas letrinhas que estão faltando do nosso alfabeto. Ok? Questãozinha, café com leite. Tá bom? Já na questão 2, tá? Aí é o mesmo processo que eu pedi para vocês fazerem agora há pouco. Pesquisar o nome de alguns brinquedos, certo? É, nós temos aí as palavras cruzadas, certo? Crossword puzzle. E nós precisamos completar o nome desses brinquedos, certo? Aí você vai e olha, number one. Aí você procura aqui, where is number one? Tá? É, aqui. Quais são as letrinhas que estão faltando? Tio, mas eu não lembro. Então, aí você vai e tenta pesquisar, tá bom? Peça ajuda do seu pai, da sua mãe, do seu irmão. Tio, mas ele também não sabe, certo? É, dá uma pesquisada no Google, então. Tá certo? Tio, posso pesquisar pelo dicionário? Pode sim, no problem. E você vai observando, number one, aí aqui, number one. Quais são as letrinhas que estão faltando? Number two, qual é a letrinha que está faltando? E assim vai até completar todos os oito, certo? Nomes que aparecem na imagem e para você completar na palavrinha, nas palavras cruzadas. Tudo bem? Tio, como é que eu vou fazer essa palavrinha cruzada no meu material? Já que o senhor falou que para a gente evitar de riscar o livro. Faça o seguinte, coloque lá, número 1, no seu caderno, e você escreve a resposta. Number 2, número 2, e coloque lá a resposta, tá bom? Do nomezinho. Aí você completa só com as letrinhas que estão faltando. Não precisa exatamente fazer este desenho. Tudo bem? Tranquilo, pessoal? Eu espero que vocês tenham compreendido, né, essa primeira parte da nossa unidade, tá? Um grande beijo a todos, um grande abraço, né, como faz lá no Pantera Negra, no Black Panther, no filme, para quem assistiu, tem o Wakanda, eles fazem assim, para saudar, tá? E é isso. No mais, tá bom? Até a próxima. Valeu, meu povo. Tchau, tchau.